participar da vida. A vida em sociedade é fundamental para o progresso da humanidade. E através das interações entre os homens que o conhecimento é permeado ou os bons exemplos seguidos. Os seus atos, portanto, são manifestações que podem elevar espíritos e provocar desvios para o rumo certo na seara do bem. Pois cada homem é um representante legítimo, divino, da Mãe Natureza e do Pai Criador. Não fujam a essa responsabilidade inerente a todos os seres racionais. Cuidem da sua reforma espiritual, dando o exemplo da caridade, porque estarão sendo observados por irmãos ansiosos por luz. Concedam essa chance a vocês mesmos e a seus irmãos. Participem da vida. Participem como amados filhos de Deus. Transcrito do livro Vozes do Universo. Ditado por Gandhi. Psicografado pelo médium Urtandi Shida.